Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Gamers. No vídeo de hoje, voltamos com Assassin's Creed Valhalla e um assunto tão bizarro, velho. Sério, eu não imaginava que teria de fazer um vídeo sobre isso de verdade. E eu falo isso porque, sei lá, velho, tipo, pra mim isso ficou tão claro, tão jogado na minha cara, e eu não acreditei quando vieram me questionar a respeito, vieram me dizer que eu tava errado e tal. Então, mano, beleza. Ok, vamos lá, vou fazer um vídeo com tudo que eu acho, tudo que eu penso, e aí cada um decida por si, tá? É importante, antes de começar esse vídeo, né, você esteja ciente que contém spoiler, claro. Então, assim, se você não terminou o jogo, cara, vê outro conteúdo do canal, esse vídeo não é pra você, beleza? Caso você não se importe com spoiler ou já tenha terminado o jogo, beleza, vamos lá, sem problema nenhum. O assunto de hoje, galera, é quem é o personagem canônico de Valhalla? Eita, nós! Pois é, meu, treta, treta, treta. A galera adora tretar sobre esse assunto, né? Então vamos lá, vamos tacar fogo aí no parquinho, vamos ver qual é que é. Por esses dias, pessoal, eu gravei um vídeo com o Sidão do game. Aliás, Sidão, beijão, menino. Amo você, moleque. Isso é foda. E nesse vídeo que a gente gravou, eu explico rapidamente que sim, a Eivor, personagem feminina, é o boneco canônico de Valhalla. Mano do céu! Choveu nego dolorido pra cima de mim, nas redes sociais, dizendo que não tem cabimento isso, que não pode ser, que eu tô errado, etc. Galera, seguinte, é importante que cada um saiba diferenciar algumas coisas, tá? Uma coisa, na verdade. O boneco canônico no seu gameplay, no seu jogo, é quem você quiser, tá? Cara, você pagou caro nessa porra de jogo pra jogar do jeito que você quiser, certo? É isso aí mesmo. Essa é a minha opinião, sempre foi e nunca vai mudar quando estamos tratando gameplay. Tá? Gameplay. Porém, pessoal, é importante a gente separar e aceitar também que gameplay é uma coisa, lore é outra coisa que pode ser totalmente diferente em alguns casos. Tudo bem até aqui? Você entendeu que nesse vídeo nós vamos falar sobre lore e não gameplay? Então, beleza. Vamos lá. Galera, antes que vocês venham me dizer que ambos são canônicos, vamos falar sobre isso, tá? Antes que o jogo fosse lançado, o diretor Darby McDevitt falou, né, quando questionado sobre esse assunto, que ambos os Eivor seriam canônicos, velho. Isso deu um nó na cabeça de todo mundo, né? Tipo, meu, não tem como ambos ser canônico tal, como que vai ser isso? E ele ainda comenta, né, que inventaram uma forma muito convincente pra isso e que nós iríamos descobrir isso jogando. A comunidade, nós aqui do canal também, fizemos várias teorias, gravamos vídeos a respeito e, cara, era totalmente nada como a gente imaginava, né? Quando começamos Valhalla, o jogo dá a opção de escolher entre o sexo feminino, masculino e uma opção ali por nome Animus. O Darby veio novamente a público falando para os fãs, né, que a melhor opção para jogar Valhalla seria deixar o Animus escolher o sexo, porque basicamente ele mostraria o momento certo de jogarmos com a Eivor e depois com o Eivor, né? Só dessa maneira nós entenderíamos o plot que eles queriam nos preparar, que tal, enfim. Cara, e é verdade, se escolhermos a feminina no início do jogo, nós vamos jogar com ela 100% do tempo, do início ao fim. O jogo não muda o sexo em momento algum, tá? O mesmo acontece se escolhermos o masculino. Embora você possa trocar a qualquer momento no inventário, o jogo por si só ele não muda sozinho. Por isso, o melhor seria sim escolher o Animus. Beleza, eu escolhi e adivinhem. Não existe Eivor masculino no gameplay. Nós jogamos todos os eventos do Clã do Corvo, né, com a Eivor. O ânimo só muda pro personagem masculino quando vivenciamos ali os eventos de Asgard. E opa, ali não é o Eivor masculino, é Odin.
Importante você separar as duas coisas, tá? Assim como eu, muita gente imaginava que jogaríamos com o Eivor homem e Eivor mulher, mas não. Jogamos com Eivor mulher o tempo todo e Odin homem, claro, quando vamos pra Asgard. Provavelmente, se você tá assistindo esse vídeo, é porque você não se importa com spoiler ou já passou por todo o jogo, né? Você sabe que quando nós visitamos Asgard, Eivor, ela revive, né, os passos, as memórias de Odin, o Iso, que cedeu a ela o DNA. Evento que vemos no vídeo da verdade, logo que a gente finaliza aí todas as anomalias, né? Ó, se não viu, o cardzinho tá passando aqui, só clicar. Então sim, faz todo sentido do mundo, né? Ali em Asgard, ao revivermos os passos de Odin, controlarmos um homem, né? Acontece que logo depois que a gente sai de lá, jogamos todo o jogo, novamente, com a Eivor. Vocês estão entendendo, pessoal? Se a palavra canônica é demais pra você e você não aceita, então aceite que todos os eventos vividos ali com os Vikings, Eivor e toda a galera do clã do Corvo foram presenciados pela personagem feminina. Ela quem viveu aqueles acontecimentos. Logo, ela é o personagem canônico da nossa história. Não é o Kalil que tá inventando isso, pessoal. É o jogo. Por isso que eu fiquei tão abismado com a galera se confundindo, se debatendo e brigando sobre isso. Cara, o jogo esfrega isso na sua cara o gameplay inteiro. Se você jogar, obviamente, da maneira que o jogo foi feito pra ser jogado, ou seja, com a opção do Animus. Então não há dúvidas, tá? Repito, eu tô falando aqui de lore, não tô falando de gameplay, tá? Isso aí é uma briga tão idiota, tão desnecessária, tá ligado? Mas é importante você saber quando for debater a lore do game com alguém, entendeu? Canônico é quem você quiser, mano. É seu jogo, dane-se o mundo, tá ligado? Mas saiba diferenciar as duas coisas. Outro detalhe, pessoal, é que também já temos mídias externas do jogo, tá? Que, ó, são canônicas, tá? São histórias reais. Então, assim, se vocês olharem o livro, né, que já foi lançado, o romance, a saga de Geirmund, né, como também a HQ Songs of Glory, galera, nas duas mídias, Eivor é retratada como mulher, exclusivamente mulher, tá? Tá duvidando do que eu tô falando? Dá uma lida nessas mídias aí. Ou mesmo vai lá na própria Wiki, né? O fandom oficial da franquia, que tá escrito lá, cara. Entendeu? É isso. Todos nós sabemos, né, entendemos ao jogar ali Asgard, depois a gente vê, né, aquele vídeo da verdade e tal, que vários personagens ali do clã do Corvo e tal são, né, cara, eu vou usar essa palavra, são reencarnações dos Isos que viveram lá atrás, né, na época em que eles habitavam a Terra e tal, aquela coisa toda, né. Aí vocês me perguntam, pô, Kalil, mas isso tá muito estranho, não faz sentido ser a menina, né, a canônica tal, porque, cara, sempre que você vê ali a reencarnação de um dos Isos, o sexo permanece, né? Você vê ali que a Svala, ela é a reencarnação da Freya, o Sigurd, ele é a reencarnação do Tyr, assim como o Basim é a reencarnação de Loki, e até a feição deles são parecidas, obviamente o sexo também. Por que Eivor é diferente, caras? Eu não sei. Pra mim isso é furo no roteiro. Eu tenho comigo que esse jogo, ele sim, ele foi feito com a ideia de que o Eivor masculino fosse o personagem canônico e principal. Isso eu não tenho dúvidas, tá? Mas, caras, vocês viram... Não, galera, agora eu tô falando aqui de coisas que eu acho, tá? Vocês viram que nesse ano, mano, um monte de coisa aconteceu na Ubisoft lá fora, né? Um monte de escândalo envolvendo diretores, o próprio diretor criativo do jogo foi mandado embora por assédio, as mulheres, né, cara, levantaram a sua voz, tal, realmente foram ouvidas, a empresa criou novas regras sobre esse lance de assédio, investigou todo mundo. Então, eu não sei se isso foi mudado, né, pra, sei lá, mostrar algo
alguma coisa? Provar alguma coisa? Não sei. Mas eu concordo com vocês. Concordo plenamente que faz total sentido o Eivor masculino ter sido o personagem no qual nós jogamos mais tempo e tudo, né? Só que isso não aconteceu. Acredito eu que da noite pro dia, por conta de todos os problemas que aconteceram lá, falou, não, vamos lá, vamos colocar a mulher canônica, sei lá, pra provar alguma. Não sei, entendeu? Não sei. Não sei. E concordo com vocês que até o momento, até agora, isso é um furo pra mim. Porque realmente faria mais sentido se ela fosse exatamente o que o Ravi, né, o Odin era, assim como acontece, né, com os demais que vieram ali do DNA dos Isos. Mas não, caras, não há como discutir isso. Só do que eu já falei pra vocês, já deu pra entender que o personagem que viveu aqueles momentos era sim a Eivor e não o Eivor, entendeu? Eu não sei explicar dentro da lore de Valhalla o porquê ela é a única diferente, entendeu? Na minha opinião, é coisa que a Ubisoft mudou depois, não sei porquê, tá? Eu não vejo mal nem, cara, eu não vejo mal nenhum em ter o protagonista feminino, só ele, não vejo. Mas é legal sim, você ter um masculino e um feminino pra galera poder escolher, né? Liberdade criativa, show de bola, entendeu? Só que eu acho que eles deveriam deixar bem claro esse tipo de coisa. Falar, pessoal, ó, seguinte, o personagem canônico é esse aqui, beleza? Mas nós criamos esse daqui também pra dar mais flexibilidade na escolha do jogador. Caso você queira jogar com ele também, tá aí, se divirta, o jogo é seu, show de bola. Só que não, cara, eles escondem isso, ou então falam, né, isso que o Darby falou, que os dois são canônicos e depois jogando você percebe que não é, tá ligado? E aí fica essa briga desnecessária, totalmente desnecessária, dentro da comunidade, todo mundo batendo a cabeça e não entendendo nada, né? E só pra vocês terem uma ideia, isso aí não é novo, né? Quando foi feito o Odyssey, maluco do céu, essa treta foi gigante. Porque é comprovado que a maioria dos jogadores escolheram o Alexios. Até porque todas as propagandas da Ubisoft foi em cima do personagem masculino. Mas depois descobrimos que Cassandra é a personagem canônica do jogo. Ela quem vivenciou todos aqueles acontecimentos. Até hoje tem gente que não acredita. Então, pra você que não acredita sobre a Cassandra, sinto muito, cara. Tá comprovado em Valhalla que Cassandra é a canônica. Ah, não sabe como você vê isso? Seguinte, cara, quando você estiver jogando seu Valhalinha de boinha, sai do Animus, sai do Animus, e aí você vai lá no laptop da Leila, beleza? Lá tem um documento falando sobre o bastão, né? O cajado de Hermes Trismegisto. Dá uma lida no que tá escrito lá, velho. Adquirido com a portadora da águia Cassandra. Tá lendo aí? Depois, se a gente descer lá no finalzinho, olha o que tá escrito também. Portadores conhecidos: Hermes Trismegisto, Pitágoras, Cassandra. Velho, não tem mais o que discutir, entendeu? É isso, cara, é isso, aceita, tá ligado? E galera, eu tô fazendo esse vídeo, pelo amor de Deus, tá? Porque tem os caras que entendem tudo errado, ficam usando essas coisas pra atacar. Cara, ninguém tá falando que se você jogou com o Alex, você jogou errado. Tampouco tá falando aqui que se você tá jogando com o Eivor masculino, você tá jogando errado. Nada disso, cara, nada disso, não distorça as palavras que eu tô falando aqui. Muito pelo contrário, como eu já falei pra vocês e repito, o jogo é seu, mano. Gameplay, você joga com quem você quiser. É canônico quem você quiser e acabou. Eu só tô fazendo esse vídeo pra desmistificar sobre a questão da lore. Que quando eu falei isso lá no vídeo do Sidão, a galera ficou desesperada. Tipo, nossa, cara, eu tô jogando errado. Eu tô... Não, cara, não é nada disso, tá ligado? Joga com quem você quiser, se divirta, cara. É, o jogo foi feito pra te divertir, pra te distrair. E é essa a ideia, não ficar criando debates inúteis, tá? É, como esses daqui no quesito gameplay, entendeu?
Porém, lore é importante você saber e tá afiado quando alguém, né, for te questionar a respeito, tá bom? Eu espero de verdade que com esse vídeo eu tenha sanado a dúvida de vocês, mas se ainda assim, cara, você fala, não, tá tudo errado, não tem nada a ver, beleza, cara, não tem problema nenhum, tá? Repito, não é o Kalil que tá falando, é o jogo que tá jogando na sua cara isso e você talvez não tenha percebido porque você tá jogando com um personagem ou com outro desde o início e não se atentou naquela questão do ânimos. É normal, é de boa, tá ligado? Mas agora você tá sabendo, beleza? A gente sabe que o jogo base, ele tem seus plots, mas conhecendo Assassins do jeito que a gente conhece, cara, é quase certo dizer que nas DLCs, principalmente na última, vamos ter mais revelações bombásticas. Se a Ubisoft mudar isso, ou provar que não, cara, não é... Porque eu vou continuar jogando nessa opção do Animus, tá? Pra ver o que vai rolar até o fim. Se lá na última DLC eles trouxerem novidades a respeito, vocês não tenham dúvida de que eu virei aqui, farei outro vídeo falando, ó, galera, lembra aquele vídeo que eu falei lá da Eivor, né, ter sido a canônica e tal? Esqueçam aquilo, porque agora na DLC, olha só o que a Ubisoft mostrou pra nós. E eu vou falar, de boa, cara, tá bom? Então é isso, pessoal, ó. Não se esqueçam de dar uma olhadinha na nossa loja virtual com itens exclusivos do canal, feito com muito carinho pra você. O link tá na descrição, da mesma maneira que o link pra você nos seguir lá no Twitter, a plataforma, a rede social que eu mais me encontro ativo, beleza? Segue o Lil lá, porque muitas informações sobre a franquia, antes mesmo de vir aqui e fazer um vídeo, né, eu compartilho com vocês lá, beleza? Um Feliz Natal pra todos vocês, um ano novo repleto de realizações, conquistas, alegria, paz, saúde. Saúde, se cuidem e cuidem dos seus, beleza? Para que 2021 aí seja maravilhoso para todos nós. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!